Dentro da medicina existe um universo de possibilidades profissionais. Uma delas é conhecida como a ciência da mulher. Acompanhe mais um episódio do As Profissa e venha conhecer essa profissão. O profissional deste episódio faz diagnósticos, exames e tudo o que for necessário para cuidar da saúde da mulher, incluindo a gravidez. Mas também tem os seus momentos como psicólogo, pois às vezes é preciso lidar com problemas e situações pessoais de sua paciente. Bruno Jacó é ginecologista, obstetra e realiza cirurgias estéticas. Mas também tem um canal no YouTube e ficou conhecido como Gineco Sincero. Bruno, seja bem-vindo ao As Profissa. Tudo bom? Obrigado pelo convite, pessoal. Estou muito feliz de estar aqui, de poder passar um pouquinho do que eu sei para os futuros profissionais. Qual foi a sua primeira opção? A medicina ou a ginecologia? Na verdade, eu quando tinha 4 anos de idade, eu fiz um desenho para o meu pai de um médico fazendo um parto. Numa sala de cirurgia e tudo muito bem detalhado, assim. Então, meu pai inclusive guardou esse desenho, plastificou, e no dia que eu me formei na faculdade de medicina ele me deu esse desenho, né? Então, assim, eu acho que talvez eu sempre quis cuidar de saúde da mulher. E desde que eu entrei na faculdade, na verdade, eu sempre tive essa ideia, né? De fazer saúde da mulher, de fazer ginecologia, eu nunca pensei em outra coisa. Então, acho que eu posso dizer que primeiro veio a ginecologia. Ah, então a ginecologia foi a sua primeira opção. Foi a minha primeira opção. E aí, falando sobre o vestibular, né, a preparação, a sua formação acadêmica, como foi tudo isso? Como foi o seu ensino médio? Você já tinha ideias? Você fez cursinho preparatório? Fala um pouquinho sobre a sua formação. Olha, o vestibular, para quem vai fazer medicina, é a primeira barreira que você tem que ultrapassar. É a primeira grande dificuldade que alguém que vai fazer medicina... quando você fala assim, ah, vou fazer medicina... Primeira coisa que te falam, o vestibular é muito difícil, vai ter que estudar muito. Então é a primeira, sua primeira batalha é essa. Eu nunca minto para as minhas seguidoras, eu não era um aluno nota 10 no colegial, mas quando eu fui fazer o cursinho preparatório, eu resolvi pegar aquele ano da minha vida e estudar. Eu apaguei minhas redes sociais, eu meio que perdi contato com todo mundo, eu tirei um ano para estudar. Eu fiz só um ano de cursinho, que é muito difícil hoje em dia para quem quer passar em medicina, mas consegui, com um ano consegui, estudei muito, estudava de domingo, estudava de segunda a sexta, não tive férias naquele ano, então assim, estudei bastante, consegui passar. Olha aí, então, uma dica aí pro jovem, né, que você teve muita determinação, né? Você parou um ano, assim, da sua vida e se dedicou aos estudos, né? Sim, sim. E aí a gente sabe que na ginecologia tem muitas especialidades, né? Sim. E aí como foi isso pra você? Você se identificou logo com uma de cara? Como que foi isso? Na verdade, quando eu pensava em ginecologia e obstetrícia, né? Que é a GO, são as duas especialidades conjuntas. A minha ideia sempre foi fazer parto. Eu sempre gostei de fazer parto. Meu negócio era parto, era cuidar de mulher grávida. E aos poucos, na minha especialização, eu fui gostando de cuidar de saúde da mulher. Eu fui gostando de cuidar de coisas nojentas, por exemplo, corrimento, menstruação, problema sexual. Então eu fui aos poucos me apaixonando por essa parte também. Eu vi que a ginecologia obstetrícia não era só fazer parto, não era só mulher grávida. Tanto que hoje em dia 80% do que eu faço é ginecologia. Como assim, doutor? Você falou que gosta de cuidar de corrimentos, menstruação, que é o terror da mulherada? É muito engraçado, né? Alguém falar que gosta de cuidar de corrimento, que gosta de cuidar de menstruação. Mas quando você começa a entender a mulher como um todo, quando você começa a entender que tem muito por trás, né? De um corrimento, de uma paciente que está com uma alteração menstrual, você começa a gostar da mulher, da saúde da mulher, do sistema reprodutor, do útero, do ovário. Então, quando você começa a entender, quando você começa a tratar, quando você começa a curar isso, você começa a gostar de menstruação, você começa a gostar de corrimento. E aí você foi se encantando cada vez mais, né, com a profissão. Cada vez mais com a saúde da mulher. E aí você estava ajudando, né, as mulheres, e aí isso foi muito importante. Sim, sim. Doutor, como é o início da carreira?
Na verdade, a gente sempre fala que a gente tem dois inícios da carreira. A gente não começa, não te jogam assim para atender, para fazer cirurgia. Então você tem um início na residência, que é um início mais devagar, que você vai, faz um parto junto com um preceptor, junto com um colega mais velho. Depois você vai atender um ambulatório junto com alguém, vai discutir os casos. Aos poucos você vai andando sozinho. E aí você tem o segundo início da carreira, que é realmente quando te soltam pro mundo e aí é você com você. Mas você começa devagarzinho, você tem medo, você tem receio, mas você tem todo um apoio quando você faz a residência. E no período da residência, para você, qual foi a maior dificuldade? Olha, para mim foi muito pior que o ano de cursinho, foi muito pior que tudo, foi o ano da residência. Não quero desestimular ninguém, não quero que vocês pensem, ah, meu Deus, medicina... É difícil, é uma trajetória difícil, mas vale muito a pena você passar por tudo isso. Então, quando a gente fala nas grandes dificuldades que o médico tem, eu falei do cursinho, mas a residência, por si só, ela já é uma dificuldade, ela já é um edifício. Você não dorme, você não come, você não toma banho, você não tem casa. Ela chama residência, não é à toa. Você mora no hospital, você reside no hospital. Inclusive, tem uma casa lá dentro pra gente, com fogão, com pia, com cama, com tudo. Então, assim, o mais difícil... são as horas de trabalho excessivas, o salário que é pouco, né? Você é o médico que mais trabalha e o que menos ganha. Então, e assim, você é muito cobrado, você, além disso, quando você está fora do hospital, você tem que estudar para as provas, às vezes tem aula para apresentar, você tem que fazer trabalho, você tem TCC no final, então a residência como um todo, ela é talvez o momento mais difícil da formação, pelo menos da minha foi. Olha aí, jovem, tá vendo? Não é fácil se formar, ser médico, não é assim, né? Como todo mundo pensa, que é só luxo, tem que estudar bastante. E falando um pouquinho do salário inicial, doutor, como que é? Isso depende muito, né, do que você vai fazer. Você pode ser um médico clínico, você pode ser um médico cirurgião, mas se você for pensar na residência, que é o começo da carreira médica, hoje em dia a bolsa de residência, que são a residência dura 3 anos para as especialidades cirúrgicas, no caso da minha ginecologia. Se você for pensar em residência, hoje em dia a gente tem uma bolsa de R$3.000, né? Dá R$3.000 e pouco, com os descontos fica quase R$3.000. Então você vai passar ali 3 anos trabalhando, a gente trabalha 60 horas semanais e a gente recebe uma bolsa de R$3.000. E qual foi o seu maior desafio profissional que você já enfrentou até hoje? Que você fala, nossa, esse desafio ficou marcado na minha história. Acho que eu nunca vou esquecer da primeira vez que eu tive que dar uma notícia ruim, né? De morte, de falecimento. Isso não só na minha área, mas na área de... Na área médica, no geral. Só que eu sempre digo que na obstetrícia, a morte é um pouco mais triste do que, vamos supor, na oncologia, por exemplo. Paciente oncológico, o paciente está esperando já uma notícia ruim, a família já vem trabalhando aquilo na cabeça. E quando geralmente tem uma complicação num parto, alguma coisa que ninguém estava esperando, né? Um sangramento da mãe, ou alguma coisa que aconteceu com o nenê, e você tem que dar uma notícia ruim no momento que era para ser feliz, esse com certeza é a maior dificuldade de fazer obstetrícia. É uma profissão muito feliz. 99% do tempo eu estou fazendo parto, tô dando nenê no colo das mães, eu tô ouvindo o coração do nenê bater aqui no pré-natal, mas quando você tem que dar uma notícia ruim, é muito, muito triste. Entendi, né? Tem um momento que é bem delicado ali, sim, da profissão, sim, né? E falando sobre o aborto, alguma paciente já te procurou buscando um aborto? E aí você pode nos detalhar um pouquinho disso? Como que foi a sua reação? Sim, eu particularmente sou contra o aborto. Se ele fosse permitido, eu não faria. Mas elas procuram sim para saber. Às vezes é um momento de desespero. Não julgo quem faz, quem procura. Acho que às vezes é um momento de desespero, mas eu sempre tento mudar a cabeça dela. Então se a paciente vem aqui falando que, ah, doutor, eu estou pensando em fazer um aborto, eu tento mostrar no ultrassom o nenê, tento falar de casos que eu já tive de paciente que queria abortar depois que nasceu. Nossa, hoje em dia a criança está com 5, 6 anos, mora a alegria da mãe. Então eu sempre tento contornar a situação, sempre tento falar para ela, mudar a cabeça. Se você conseguir já ouvir o coração do neném, isso ajuda muito para ela conseguir mudar um pouquinho o que eu estava pensando. Nosso público, ele é bem jovem, né, doutor? Nós falamos sobre o aborto, mas a jovem não precisa chegar a esse ponto, né? Tem muitos métodos para que ela não possa engravidar. Hoje em dia só engravida quem quer, né?
Porque a gente sabe que o que não falta é método contraceptivo. Inclusive nas minhas redes sociais, no Instagram, eu sempre fico segurando uma plaquinha assim. E aí, já tomou seu anticoncepcional hoje? Que é uma brincadeira que eu faço com as minhas seguidoras para lembrar elas, para elas não ter que passar por isso, para elas não terem uma gravidez indesejada. Mas assim, se a gente for falar um pouco de método contraceptivo, a gente pode começar pelo básico, com a camisinha, aí a gente parte para a pílula anticoncepcional. Pensando nisso ainda, nos métodos hormonais, a gente tem a injeção, o anel, o adesivo, a gente tem o implanon, que coloca aqui no braço, a gente tem o DIU com hormônio, o DIU sem hormônio. Por fim, tem a laqueadura, e tem até os métodos que não são aconselháveis, né? A tabelinha, o coito interrompido. Mas assim, o que não falta é método por aí para você não engravidar. E falando um pouquinho mais, né, pelo fato de você ser médico, você já sentiu que teve, sei lá, alguma restrição com as suas pacientes? Teve algum incômodo quando você vai atendê-las ou você nunca teve nenhum problema com isso? Na verdade, por eu ter o canal do YouTube, por eu ter o Instagram, eu sinto que as pacientes já vêm aqui com a guarda baixa. Então, assim, quando a gente procura um ginecologista, ele é um médico que ele trata de uma área mais difícil de falar, mais difícil de se levar, mais difícil de se conversar. Então, quando a paciente vem aqui e ela já me segue no Instagram, ela já me segue no YouTube, ela já vê o meu jeito de falar, ela já vem mais preparada. Ela, às vezes, vai num ginecologista que ela nunca viu a cara dele. E é o médico que ela vai ter que falar de corrimento, de sexo, de sexualmente transmissível, às vezes traiu o namorado e quer conversar isso com o médico. E aí ela nunca viu a pessoa na vida. Então, quando elas chegam aqui, eu sinto que ela parece, mesmo que seja a primeira consulta, parece que elas já me conhecem. Então, foi um jeito de criar uma empatia muito legal. Então, eu nunca tive restrição nenhuma com os meus pacientes. Sempre tive um jogo bem aberto. Então, o canal, ele contribui bastante, né, para a sua carreira. Sim. Esse contato que você tem com os seus pacientes. Sim, sim. É, você publicar várias dicas, né? Com certeza. E é bom porque eu sei, por exemplo, o DIU. O DIU, quando elas vêm falar sobre o DIU, é uma área que tem muita informação para dar. E, às vezes, alguma passa em branco, né? Mas, quando elas vêm me procurar para saber sobre DIU, e elas falam que já assistiram meu vídeo sobre DIU, eu sei exatamente qual a informação que ela sabe, eu sei exatamente quem que passou a informação, porque fui eu. Então, ou seja, ela já vem preparada com informações que eu dei para ela, mesmo sem ela nunca ter passado em consulta. Então, elas já te procuram mesmo sabendo um pouco mais, né? E elas não acabam se confundindo, por exemplo, ah, eu já tive uma consulta virtual. Elas vêm um pouquinho do conteúdo. Sim. E elas vêm complementar, né? Na verdade, eu tomo bastante cuidado com isso, para não fazer uma consulta virtual. A minha ideia é passar informação. Se tem dúvida sobre o DIU, se tem dúvida sobre o DIU de cobre, sobre o DIU hormonal, então tira as dúvidas lá e depois, se você quiser realmente fazer uma coisa mais específica, no meu caso é assim, aí você passa em consulta. O senhor é bastante conhecido, né, nos seus canais, né, no YouTube, Instagram, pelo seu modo peculiar de falar, né? E como que você fala sobre essa relação com as suas ginecats, né? Que é assim que você a nomeia. Na verdade, ginecat, quem deu esse nome foram elas mesmas, né? Ah, entendi. Mas, e foi um nome que pegou, foi bem legal. Mas a minha relação com elas é muito boa, igual eu tava falando, eu ganho, às vezes chegam coisas aqui, chegam coisas na minha casa, caneca, presente que elas me dão. E é muito bom para mim ter esse retorno e mensagens parabenizando, falando que eu ajudei muito a vida delas, que eu melhorei só com as dicas de dia a dia. Ela melhorou da candidíase e ela mora em Manaus e não consegue passar em consulta comigo, mas sente como se já passasse. Então, esse tipo de relação é muito boa. Eu saber que o pessoal admira, que o pessoal gosta e que elas gostam do jeito que eu falo. Claro que tem gente que não gosta, né? Eu sempre falo isso. Nas minhas redes sociais tem gente que não gosta, tem gente que fala mal, mas na maioria das meninas estão adorando as dicas que eu dou lá. Então não tem nenhum risco para a sua credibilidade como profissional, né? Você mencionou que alguns gostam, outros não, mas isso é comum. Mas olhando para o seu canal, então, foi uma ferramenta muito forte, né? Você está mais próxima dos seus pacientes. Quando eu comecei a ideia do canal, eu acho que hoje em dia a gente tem que tentar fazer uma coisa diferente do que as pessoas fazem. Então, quando eu fui começar o canal, eu fiz uma pesquisa. Eu falei, deixa eu ver o que tem de ginecologista por aí e deixa eu ver como que eles estão fazendo. Aí eu fui lá, achei um, achei outro, todo mundo muito engessado, todo mundo muito falando, ah, endometriose é isso, isso, isso. Faltava um pouco de empatia. E aí eu falei, bom, eu vou fazer uma coisa bem diferente. Resolvi fazer um canal com uma linguagem mais popular, mais simples, mais básica, menos profissional.
Mas, é claro, né, eu tinha um pouquinho de receio de, por exemplo, perder minha credibilidade. E aí eu fiquei pensando, meu Deus, vou falar de um jeito, às vezes que pode ser entendido por algumas pessoas como um jeito muito escrachado. Então eu meio que me arrisquei. Eu falei, vou lá, vou falar desse jeito, pode dar super certo, as pessoas podem gostar, ou elas podem odiar, elas podem achar que eu não sou médico, elas podem achar que eu tô, sei lá, de brincadeira. Mas na verdade foi o contrário, deu super certo, foi um jeito que funcionou muito, elas adoram o jeito que eu falo, elas elogiam e, o mais importante, elas entendem. Isso é uma dica bem especial para o jovem, né? Primeiro você tentou e você foi para um caminho diferente do que os outros profissionais já fazem no mercado, né? E qual o perfil ideal para ser um ginecologista? Primeiro, para ser ginecologista, você tem que ter uma cabeça mais aberta. As pessoas vão vir aqui reclamar de tudo para você. Elas vão vir reclamar, igual eu falei, às vezes ela tem uma relação extraconjugal, ela precisa te falar isso. Ela precisa te falar porque ela quer desabafar e também porque o problema que ela tem pode estar relacionado a isso. Você tem que ser uma pessoa mais aberta para o que ela vai falar. Você tem que ter o pé no chão, tem que saber conversar. Tem que saber lidar com mulher, que é difícil. Tem que saber lidar com a TPM. Tem que tentar entender. E principalmente na parte sexual, né? Não adianta um ginecologista, que acontece muito por aí, a paciente vem aqui, ela vai falar da pílula, ela vai falar da menstruação e depois ela quer falar que ela não tá sendo legal na hora que ela tem relação. Não adianta você virar pro lado, olhar pro lado, pensar, trocar de assunto. Você tem que dar importância para aquela queixa. Porque, querendo ou não, a gente trata de gravidez. Você fica grávida fazendo sexo. A gente fala de corrimento, você pega fazendo sexo. DST, você pega fazendo sexo. Então também na medicina as coisas estão em torno do sexo? Olha, na verdade a gente vê o sexo, né? Então é difícil a gente falar, mas pelo menos na ginecologia, 95% das queixas estão relacionadas ao sexo, querendo ou não. Vamos até falar, por exemplo, a menopausa, né? Ah, você tá vindo aqui por quê? Eu tô vindo aqui porque eu tô com falta de libido. Eu tô vindo aqui porque minha vagina tá muito ressecada. Então imagina, né? Tudo, no final das contas, todas as queixas, eu quero um anticoncepcional. Pra que você é um anticoncepcional? Pra poder ter relação e não engravidar, entendeu? Então, no final das contas, tudo que elas, 99% das queixas, de um jeito ou de outro, você acaba tendo um cunho sexual nessa parte. Então, não adianta querer fugir disso. Certo. E aí, qual o conselho que você dá para o jovem que está aí se preparando, vai ingressar no mercado de trabalho? Qual o conselho principal que você dá para ele, principalmente olhando para a sua especialidade? Bom, primeiro aquele velho conselho que parece pai falando, mas estuda, tá? Estuda. Foi o que a minha mãe falou para mim quando eu ia pro cursinho. Vai estudar. Então, a primeira coisa, básico, mas sempre é bom frisar. Mas eu acho que hoje em dia, a gente sabe que tem um mercado muito saturado e o mesmo acontece para a medicina, não é diferente. Ainda é uma área muito boa, ainda você não vai ver um médico desempregado, mas você tem que fazer uma coisa diferente do que as pessoas fazem. E quando eu falo diferente, é fazer uma especialização, não é? Porque tem muita gente que hoje em dia termina a medicina e quer sair já ganhando dinheiro, não quer ir para a residência, que eu falei, vai trabalhar muito e ganhar pouco. E aí, depois de um tempo, a pessoa ou vai se sentir frustrada, né? Vai conseguir ganhar dinheiro, mas vai acabar ficando frustrada. Ou vai acabar ficando presa num hospital o resto da vida, dando plantão, que é uma coisa que ninguém aguenta, dar plantão o resto da vida. Então, primeiro é você se especializar. E depois da especialização, é você subespecializar. Então, não adianta você focar só no dinheiro. Quando eu comecei a fazer residência, eu lembro que a gente sentava, eu e os meus amigos, para fazer um churrasco, a gente falava, nossa, a gente está trabalhando tanto e ganhando tão pouco aqui na residência, será que vale a pena? Aí um amigo meu falou uma coisa, ele falou, isso aqui é igual xadrez, você perde aqui para dar dois passos lá na frente. Então, não adianta achar que você vai perder tempo especializando, não adianta você achar que você vai perder tempo estudando. Então, você consegue especializar, você consegue melhorar sua carreira e mais para frente você vai ganhar. Muito obrigada, Dr. Bruno Jacó, por participar dessa entrevista do S Profissa. E você, jovem, que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, compartilhe e fique ligado que tem muita coisa boa vindo por aí. Se inscreve no meu canal também. Muito obrigada. Tchau, tchau.